ao vivo, gravando seu primeiro DVD aqui em Capela, Alagoas, para todo o Brasil. DJ Furão, DJ Tchupá, dose dupla. Alô, Furão, é com você, irmão. Beleza, beleza? DVD, DJ Furão, DJ Tchupá, gravado aqui no Clube Capelense, em Capela. Um abração a Estaquinho Moreira e toda a rapaziada, beleza? Comigo assim, ó, a galera vai curtir o som do Taca Taca ao vivaço. Olha o som esperto pra turma. DJ Furão 2016. Aqui você dança ou grave te balança. Te balança. Olha o som esperto, rapaziada. DJ Furão vivaço. Rapaziada aí curtindo ao som do Taca Taca. Bomba, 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 bomba. Que faz homem. Bomba, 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 bomba lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários. Alô, Bacicral, patrocinado de Frão da Capela. Alô, Alex, fotógrafo, tipo tamo junto, parceiro. Bombo granada, vai taca, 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 vai taca, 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 taca. É o seu aspecto. Tá querendo pintar, só que tu não entende nada. Se quiser, pode vir. Luiz Leite filmando tudo, rapaziada, ao vivaço. DJ Furão em Cajueiro. Alô, Santa Efigênia. Alô, Rony. Alô, Adelson, toda rapaziada coladinha com o DJ Furão. No comando DJ Furão 2016. Sente o clima, sente o clima. Olha a pancada. Vários homens, bomba, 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 bomba. Olha o deboche da rapaziada, Cajueiro na área. Alô, Capela, alô, Viçosa. Alô, Maribondo. Toda a turma curtindo. Alô, galera da Vila de Atalaia, rapaziada da Atalaia, marcando presença. Carregando vários pentes, é tudo que eu sempre quis. Pra mim ficar contente. O mano tá tipo bomba e as mina bombo granada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Alô, Lucila Toledo, toda rapaziada que faz parte da Prefeitura Municipal de Cajueiro na área. Essa mina é preparada, melhor dar espaço pra ela, porque a potência é brava. Vai taca, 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 vai taca. No comando DJ Furão 2016. Sente o clima, sente o clima. Beleza, galera, curtiu aí o som do Taca Taca.